isso. Preferidos dele, e só tem dois desse no Brasil, então um deles é esse aqui, ó. O outro ninguém sabe, mas não tá garantido aqui. Agora todo mundo me pergunta como esse carro entrou aqui, né? É um mistério, porque a gente tem tanto, como tem objetos pequenos, coisas que podem quebrar e tudo mais, então a gente vai dividir vocês em grupos de 10 a 15 pessoas. Então vocês podem se dividir entre vocês. O primeiro grupo já pode se preparar aqui que a gente já vai entrar, tá? Do Silvio Santos, por exemplo, é uma voz assim mais assoviada, tá certo? Que impressionante isso, gente! Não, isso com o SBTista deve ser um orgulho danado. Mas é, tem pessoas que não me chamam por Dímelo, né? Meu nome, chamam por Silvio, porque às vezes me conhecem por imitação.
Mas vocês vão ter que dar uma vocês vão ter que me ajudar. Se porventura, não estou prometendo, se porventura eu conseguir trazer sua barriga aqui, vocês vão fazer um favor para mim. Vai ter que ter um cara para poder tirar foto com todo mundo. Nada de puxar ele e falar, tira uma comigo. Se alguém fizer isso, eu vou ficar muito chateado.
mexe com as mãos.